Olá, só que hoje falar sobre o lançamento de Evolução Tática, a nova expansão do Battle Sims. A gente tem a deck dos heróis aqui e dos vilões, né? Eu fui num evento organizado pela Copag, que foi lá próximo do metrô Butantã, aproximadamente uns 6 quarteirões, tinha até que cruzar a Raposo Tavares ali a pé. Era uma casa consideravelmente grande, né? Tinha um bom espaço lá. Eu cheguei por volta das 5 horas da tarde e imaginei que fosse ter um monte de gente, né? Foi muito bem falado o evento e tudo mais. Até muita gente criticou, esperando que... Pô, só em São Paulo, não tem outros lugares, tudo bem. Cheguei lá, tinha umas 5, 6 pessoas somente. Subi pra fazer inscrição, fiz inscrição lá, recebi o meu deck list, minhas regras, o meu kit lanche, o meu chaveiro do Thor. E aí, pra formalizar, né, aparentemente a inscrição, eu fiz um cadastro lá com documento, com foto original, CPF e contato. Depois disso, foi o momento de espera. O torneio ia começar aproximadamente às 19 horas. E acabou atrasando em uma hora, começou somente às 20 horas, que uma turma parecia que ia chegar, né, atrasada devido ao trânsito que estava para chegar no local. A gente esperou até às 20 horas e aí teve o início do torneio. A gente subiu, o torneio foi muito bem organizado, tinha árbitros em praticamente todas as mesas, observando todas as mesas, e a gente teve 15 minutos para montar nosso deck. A gente tinha um deck, a gente podia optar por um deck dos heróis ou dos vilões, e mais 3 boosts. Abria e em 15 minutos você tinha que montar um deck de 60 cartas, e começar o torneio. E depois disso você preenchia o decklist, né? As cartas que você escolhia você preenchia no decklist, e esse decklist ficava com a Copag, o pessoal da organização, para depois, durante o torneio, ser verificado para ver se não teve mudanças no deck, se ninguém estava fazendo uma malandragem, né? Porque algumas lojas estavam vendendo desde cedo já os decks, alguém poderia ter levado cartas extras de fora. Enfim, correu tudo bem, a organização foi, na minha opinião, bem impecável. Problemas, a gente teve apenas um problema, foi mais uma interpretação do que as cartas poderiam fazer, qualquer outra coisa. E assim, na minha opinião, eu gostei muito do evento, foi a primeira vez que eu participei de um torneio, eu gostei bastante, achei bem legal, perdi logo no primeiro turno, mas foi válido para ganhar experiência, tive a oportunidade no final das contas de poder sair, na verdade, do torneio, por assim dizer, mas ficar no ambiente, entrevistar outras pessoas. Entrevistei outros jogadores, no final do vídeo vocês vão poder conferir aí as outras entrevistas, ver fotos do local lá, o que aconteceu de verdade lá, como é que ocorreu mesmo esse evento, né, esse torneio, e também uma entrevista exclusiva com o Fabinho Papinot, que é o criador, né, desse card game 100% nacional. Confiram aqui agora, né, em seguida, como é que foi o evento. Ambos os oponentes podem verificar a decklist um do outro antes de começar o torneio. A conferência dos decklists vai ser feita durante o torneio pelos juízes, certo? Só aleatoriamente. Então tomem muito cuidado com o que vocês vão fazer com esse decklist. Os juízes também vão aplicar advertências durante o evento. E após duas advertências, o competidor é automaticamente desclassificado. Então, por favor, tenham bom senso, né? Bom, cada etapa terá a duração máxima de 30 minutos, e no intervalo de cada etapa será feito o reemparceramento. Então, caso alguém queira se ausentar da sala por qualquer motivo, por favor, retorne o mais rápido possível. Caso o tempo acabe e o jogo não tenha terminado, a dupla vai ter ainda 3 turnos extra para concluir o jogo. Bom, acho que é isso, e para que todos aproveitem o torneio, por favor, tomem cuidado com o decklist de vocês, com o deck de vocês, e não façam nada que possa prejudicar os oponentes e nem as outras pessoas que participam desse evento, ok? Respeitem os juízes e os outros competidores. E boa sorte a todos e bom jogo. Fazer o unboxing durante o evento. Tá detonando, né? Fazer um lanchinho.
A gente pegar autógrafo ali com o Fábio, o criador ali, ó. Qual o seu nome? Gabriel. O que você tá achando do evento de lançamento aí da nova coleção? O evento é bem legal, a gente percebe que o Battle Seas tem ganhado força aí, parece que ganhado força tanto em São Paulo quanto no interior. Porque nós pensávamos que, tipo, poxa, os caras estão cada vez com um método diferente, um método. Né? A gente percebeu que aqui as pessoas jogam bastante acumulando recurso, é bem semelhante. Você pode perceber que todo mundo joga na mesma tática, acumular recurso, envelhecer e é pancada. Então a gente percebe que esses eventos aí não é tão assim. Nos campeonatos que a gente participa por aí, geralmente é assim. Só Jundiaí. Você é Jundiaí? Ah, legal. Mais três pessoas aí, Jundiaí. Mais três pessoas de Jundiaí também? Sim. Vocês vieram de lá só para hoje pro evento, é isso? Dois tio. Ah, bacana. E até agora tudo ok? Legal. O que você achou das cartas novas aí? Tem bastante carta legal, tem bastante carta que eu não gostei, tipo... O quê? Sim. O que é desnecessária? Desnecessária. Desnecessária. As combinações... Mas, poxa, tem carta que é legal. Boa, né? Putz. Legal. Pena que eu não tirei nenhum carnificina. E você, qual é o seu nome? César. O que você tá achando do evento aí? Ah, é algo legal, né? Só que eu acho que, como eu cheguei a ver muito no site da Marvel mesmo, como é algo novo para a Copag, ainda está faltando um pouco de organização nas coisas. Mas até aí, como é um jogo novo, vamos dizer assim que é aceitável. É tudo novo, né? Tudo uma experiência nova, para assim dizer, né? Tá bom. A gente está ganhando experiência com o jogo novo, eles também, né? Não é algo ruim. Isso. Tá meio que todo mundo caminhando junto, né? Vem por aí. Legal. Mas é isso mesmo. É isso. Vocês pegaram que deck aí? Você pegou de vilão, eu peguei de herói. Você pegou de herói? Isso. Gostaram das cartas aí do vilão? Tava bom? Deck de vilão? Tava bacana? 15 minutos pra gente avaliar, ver o que precisa, às vezes não é o suficiente. Achei rápido também. Você achar uma tática, conseguir dar recurso, ver aqui, combinar as cartas, se eu vou precisar de tal carta, pra, entendeu? Então acho pouco tempo, mas o deck, acho que precisa de um pouquinho mais de estudo ainda, porque é tudo muito novo. Você diria muita coisa. E você também acha a mesma coisa? Eu realmente achei que 15 minutos é pouco. Pouquíssimo, né? Pra arrumar o deck list, né? Fazer o deck list lá, né? Mas... isso favorece também a eles, porque aí ninguém pode fazer como se algo como uma trapaça, por exemplo. Ah, é, né? E mais uma coisa a acrescentar? Comentário, crítica? Não, acho que não. Tranquilo? Então tá bom, então. É isso aí. Então tá bom, então. Valeu, gente. Obrigado, hein? Isso, qual o seu nome? Rodrigo. Rodrigo, você é de onde? Sou de São Paulo mesmo. São Paulo mesmo? Seu nome é? Lucas. Lucas? Também de São Paulo também? O que você tá achando do evento aí? Ah, achei legal, bacana, achei que tá acontecendo o novo SCAD, também tem a questão também de entender a estratégia do pessoal que tá jogando aqui também, cada um tem uma mentalidade diferente, achei bem bacana, é bem construtivo para quem tá querendo aprender a jogar. E o que você achou da organização, das regras? É bem organizado, sim. Você achou? As regras também são claras mesmo. De uma coisa ou outra que a gente fica indo, mas é porque a gente não é direito, eu acho que eu senti isso. Mas as maiores dúvidas são quanto às cartas novas mesmo. Ah, o deck, né? O que vocês acharam dos decks aí? O que você achou do deck? Acharam bom? Gostou? Tá aparentemente equilibrado, até porque só com esse formato do torneio que vem três busters e ter que montar o deck corrido, foi bem legal pra... Você gostou dos 15 minutos só pra montar o deck? Rapidão, essa velocidade. É um susto, mas é bacana. Você achou que isso é bacana, então? Sim, achei legal, porque tem que ter também essa coisa, porque se for dar todo o tempo, vai ter gente que vai se sobressair muito. Entendi. Um outro, com esses 15 minutos, até segura quem é muito bom na montagem e tal. E como tem meio de todos os níveis no torneio... Você joga há quanto tempo já? A gente deve ter pego quando saiu, mas o tanto que a gente jogou mesmo, não foi tanto. Foi muito pouco, a gente não...
apesar de a gente ter feito a função juntos, né? Eu, o Edu e mais um outro colega nosso, a gente se juntou para poder montar, comprar todos os CADs, né? Todos os CADs. Já tem a primeira edição completa, os 100 CADs, né? E mais um monte de sobra para trocar aí. E já conseguimos montar, são 3 decks legais, de nível de entrar em torneio mesmo. E agora com essa nova edição a gente vai querer ter uma meia dúzia. Vai melhorar bastante os decks, né? Ah, legal, legal. Vamos poder montar bastante coisa aqui agora e a criatividade agora aumentou, porque depois eu vi o pessoal jogando aí, teve um cara aí que jogou de um jeito que eu falei, pô, sensacional, né? O jeito que ele montou aí. Aí eu falei, pô, tem que... Serviu de aprendizado também, na verdade, né? Muito grande. Eu tô assistindo muita gente jogando aí pra aprender também, que eu tô vendo que tem vários estilos de jogos, né? A gente aprende quando a gente também lê nos blogs e tal, as estratégias novas que um e outro usou, mas você vê na mesa, na hora, a ação é diferente, é até mais legal e você aprende bastante. Algumas coisas que não chegam no blog também. Bacana. Mais alguma coisa a acrescentar aí, vocês têm? Não? Organização ótima, que se quiserem usar esse espaço para próximos, é excelente. Bacana. Eu acho que o único probleminha foi a data, porque amanhã tem Enem e depois também. Eu acho que sim. A gente deixa de vir por causa disso. Né? Verdade. Mas eu acho que o pessoal deveria dar uma olhada assim pra ver a disponibilidade. Só isso. De um refresco tá tudo. Tá ótimo. Ok. Seu nome? Meu nome é Ellen. Ellen, de onde você vem? De Jundiaí. Jundiaí? Ah, já caiu outro pessoal de Jundiaí também. O que você tá achando do evento aí? Tava achando interessante, bem organizado. Achei que o chaveiro poderia ser um pouco melhor. Mas legal, o lanche foi bom. Tá aí, tô tentando, né? E a organização do evento? Eu achei muito boa. Muito bom. Aconteceu um episódio chato comigo, mas fora isso, super bom. Bacana. E os decks novos, o que você tá achando deles? Eu não os conheci ainda. Eu tô jogando de herói. E peguei dois heróis até agora, porque meu primeiro vilão tava comendo que eu não conhecia as cartas do vilão e dei sorte. Okay. E nos boosters você tirou foi bem ou não? Então, eu tirei um Carnificina. Bacana. E tirei um outro aqui, ó, que eu nem sei o que ele faz direito com as opções. Ah, legal. É, com três boosters. Eu tirei uma rara e uma ultra rara. Oh, bacana. Bom, né? Bem legal, bem legal, bem legal. O que você acha do evento com você? Só teve duas meninas participando do evento, né? Você foi uma delas. O que você acha disso? Olha, eu acho interessante. Eu gosto desse tipo de jogo. Acho o jogo muito legal. Achava que eu ia aprender. Achava muito difícil. Meu marido falou, não, você consegue. Seu marido joga também? Joga. É um dos irmãos lá. Isso, eu também sou toleiro. Ah, legal. E aí ele falou, vamos lá. Eu falei, mas eu não sei jogar ainda. Você aprendeu hoje ou não? Não. Ah, você já sabia jogar. Eu partidas. Ah, legal. Do campeonato de Jundiaí que teve no mês passado. Só que eu tinha jogado duas vezes esse campeonato. Esse é meu segundo campeonato oficial. Eu tô aprendendo deck novo, né? Mas os decks são interessantes. Eu joguei de herói, porque eu acho que eles são mais a minha cara. Ele é mais a minha cara. E assim, apesar de ser menina, um pouco aleatório, falar, nossa, uma menina, já ganhei, né? Mas eu tô aqui pra me divertir. Um pouco nervosa, porque é diferente, eu não conheço tanto quanto os marmanjos. Mas vai dar sorte de respirar, pensar e ver o que dá. Quem ganhou aí agora, hein? Você ganhou? Quanto foi? 18-0. Quanto? 18-0? Tenso, hein? Tenso, hein, meu? Puta merda. Fabio Balbinon, queria saber algumas impressões suas, o que você teve impressão sobre o evento, gostou do pessoal que veio, da quantidade de gente, o que você está achando do evento? Eu tô achando sensacional, cara. Sensacional. Eu, comparado com o primeiro que teve, o lugar é muito mais... Pô, é um lugar supimpa para fazer um evento desses. Eu reparei que tem mais... Tá mais organizado que o evento anterior. Tem ainda alguns problemas, a gente sempre tem, né? Vai evoluindo, né? Ok. Eu acho que, cara, uma série
já tá ajudando, sabe? Nós vieram melhor que a primeira. A primeira foi o início, né, cara? Nós vamos... É uma evolução tática, realmente, a segunda série. E vai... representar que vai continuar tendo essas evoluções, né? Qual foi a sua inspiração para fazer esses decks novos? Esses novos decks baseados no Thor e no Loki, né? Como capa principal. A gente tem um dos critérios para fazer isso, a inspiração para fazer os decks foi, primeiro, que a gente tem uma tendência a seguir o panorama de filmes da Marvel. Ah, entendi. Esse Thor novo? O lançamento do Thor agora. Eu pensei, nem todo mundo conhece os elfos sombrios que vão aparecer no filme. Certo. Nem eu. Entendi, perfeito. Então, falta de background. Eu prefiro pegar um personagem que já vai estar no próprio filme e já teve em outros dois, que legal. É o Loki. É o tradicional. A gente vai fazer muitos decks seguindo esse esquema conforme os filmes forem aparecendo e as séries vão saindo na possibilidade. Ah, algumas pessoas comentaram que talvez o próximo deck saia no começo de março do ano que vem, praticamente faz um ano, né? Do Battle Scenes, é isso? Que vai ser o lançamento do Capitão América. Parece que março de 2014. Não revelar informações. Ah, ok, ok. Mas já está sendo criado uma próxima expansão, está sendo elaborado. 3.0. Ah, legal. A gente pode esperar novidades nas regras ou alguma coisa do gênero? Não, então, isso informação. Aí, isso aí está pedindo pro cara que não vai. Entendi. Ok, ok. Eu vou dizer em termos genéricos, sempre esperem novidades. Entendi. Tem muito. O ambiente Marvel, quando saiu o universo paralelo, teve esse problema todo de, eu baixo o Homem de Ferro, o cara não consegue baixar o Homem de Ferro. Cara, na terceira série, ninguém mais vai ter esse problema e já sem precisar dos cenários que foram ideia da própria Marvel, os Skrulls e universos paralelos. Perfeito. Eu simplesmente peguei as ideias da Marvel e transformei em cenários. Legal. A Marvel pode resolver todo esse problema de tantas sagas, tantas histórias que eles têm. Sim. Então vamos usar a ideia deles e vamos trabalhar em cima e fazer, criar novos problemas. Sim. É isso. É, algumas regras, na verdade, elas vêm para corrigir, né? Algumas cartas vêm para corrigir alguns problemas que surgiram. Eu gosto mais de tentar fazer correção através de carta, porque o efeito de carta é sempre maior do que de regra, né? Certo. Do que ter que ficar ajustando regra toda vez, sabe? Eu acho que não é legal. Teve uns ajustes que a gente teve que fazer, inclusive em relação a torneios, né? Por exemplo, o formato antigo tinha aquela história do cara que ganha só no seu turno, né? Ele decide se quer ganhar também, era muito aberto. Agora não, agora chegou no 15 e acabou. É mais regrado mesmo, é, né? É mais, não é bem mais regrado, é mais determinístico o negócio. Acabou, acabou. Não tem eu decido se acabou. Não, acabou. Fez os 15 pontos e acabou. Entendi, ok. Tá bom, tá ok, então. Obrigado. Beleza. Obrigado, Fábio. Até uma próxima aí. Valeu. Um abraço pra todos. Valeu.